confesso que faroeste não faz muito meu gênero, mas Os Implacáveis merece a pena ser visto até por quem não tem esse perfil bang bang. Mesmo porque a última história, o último capítulo legendário Assaltante de Comboios, Buddy Cassidy, é um drama. Nesta versão da história, Buddy Cassidy sobreviveu ao confronto com o exército boliviano em 1908 e se refugiou em uma pequena vila na Bolívia, onde leva uma vida anônima e pacata sob o pseudônimo James Blackdoor. Velho e cansado do exílio, Buddy pretende rever a família que deixou na América antes de morrer. Quando dá início à sua longa jornada de volta para casa, surge um engenheiro de mina à procura de ajuda. O jovem ambicioso está sendo perseguido por nativos bolivianos e alega ter muito dinheiro guardado, fruto do roubo à companhia proprietária da mina onde ele trabalhava. Ele quer a ajuda de Bud na fuga e, em troca, oferece parte do dinheiro. A partir daí, o ex-assaltante é obrigado a retomar antigas práticas dos tempos de glória ao lado do amigo Sunday Skid. Os roubos de Buddy Cassidy e Sunday Skid nos Estados Unidos e na América do Sul, e principalmente o mistério que gira em torno de como os dois teriam morrido, provoca a imaginação dos cineastas. Este é o quarto filme sobre Buddy. O primeiro e mais premiado foi exibido nos cinemas em 1969, estrelado por Paul Newman como Buddy e Robert Redford como Sunday Skid. Aos 57 anos, Bruce Willis encarna pela quinta vez o policial durão John McClane. Duro de Matar, Um Bom Dia para Morrer, estreou nos cinemas no último dia 22. Nesta versão, McClane viaja para a Rússia para resgatar seu filho Jack, que é mantido prisioneiro. Juntos, os dois terão que enfrentar um poderoso líder russo que passa a ser um perigo para a paz mundial. O filme aposta na adrenalina do começo ao fim e tem boas cenas de humor. Nobody's gonna die today. Need a hug? We're not a hugging family. Damn straight. A propósito, em entrevista recente de Bruce Willis à agência Associated Press, ele disse que é contra as leis que restringam o acesso a armas nos Estados Unidos. Ele também rejeita uma associação entre os filmes de Hollywood, os tiroteios de Hollywood, com a violência armada nas ruas. James Cameron vai começar a filmar as duas sequências de Avatar no final de 2013. Enquanto isso, o diretor premiado diz que está lapidando os roteiros para que fiquem perfeitos. James Cameron elogiou muito o trabalho de Peter Jackson no filme O Hobbit, que foi filmado em 48 quadros por segundo, ao invés dos tradicionais 24, e disse que pode usar essa estratégia no próximo Avatar. They've sent us a message that they can take whatever they want. But we will send them a message. That this is our land. Sou Graziela Ângelo e você acaba de assistir mais uma edição do Em Cartaz, na Docton TV.